Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu. Eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Cano Furado aqui. Exatamente, cara. Alanios Cano Furado está aqui comigo neste dia de hoje, porque nós temos que falar aí, cara, de uma informação que saiu, assim, muito do nada, de repente, entendeu? Nosso querido brother Matheus Neves mandou mensagem pra mim aí no Face, avisando que esse conteúdo tinha saído, que revela uma confirmação, eu diria, cara. Não é nem possível, não, porque o rapaz falou muito diretamente sobre isso, mano. Com todas as letras, né? Que é sobre o nosso querido Ash Williams. Sim, essa novela que vem acontecendo durante bastante tempo aí, a gente não sabe se o cara vem, se não vem, problema de advogado, problema contratual com não sei o quê. Vocês vão entender daqui a pouquinho. E também tem um tweet também do Ed Boon, que esse sacana já está aí colocando lenha na fogueira. Vocês vão entender daqui a pouquinho, mas antes de continuar, gostaria de pedir a você que tá assistindo, deixar esse likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, cara. Então já tive pra poder ficar esperto. E vem com a gente, não se esqueça de acessar o nosso site, que é o meialua.net, onde nós temos lá notícias de games e também reviews de games em texto pra vocês, entre outras coisas da cultura nerd, e a nossa plataforma roxa de lives, meus amigos, onde fazemos lives lá todas as semanas, tem recursos de interação de sons lá pra vocês no chat, tá bem legal, bem divertido. Então vamos lá, meu querido Alanios, deixa eu só trocar minha perspectiva de tela, porque antes da gente entrar no assunto propriamente dito aí, desse rapaz aí, que é o dublador do Raiden e do Joker na versão americana do Mortal Kombat 11, vamos lá, deixa eu trocar aqui pra vocês verem, ó. É o seguinte, a gente tá com essa novela aqui há bastante tempo, a câmerazinha do Alanios não estava aparecendo, agora está, porque, olha só, a gente pegou aqui uma informação no Reddit, entendeu? Na verdade, o nosso querido Matheus Neves mandou esse link aqui pra gente também, com essa imagem, com as diversas atualizações sobre o caso de Bruce Campbell no Mortal Kombat 11. Eram 3 páginas, cara. Eu peguei só a mais recente aqui mesmo pra gente poder dar uma passadinha. 24 de março, Alanios, nós tivemos. Foi enviado um e-mail com informações de copyright do Ash Williams e o do Exército das Trevas. Aquele e-mail que veio lá, quando a gente abaixava, aí tinha lá uma informação de copyright que tinha o nome do Ash Williams, entendeu? Acho que muita gente lembra disso. Dia 15 de abril, Bruce Campbell diz que não pode dizer sim ou não, nunca foi dito nada sobre Ash no MK11. Fala sobre disputas contratuais, diz que sabe sobre a MGM e não discutiu sobre isso. Dia 6 de maio, ele não foi revelado como um personagem do Aftermath. Dia 26 de maio, todas as suas merdas foram removidas dos arquivos. Dia 3 de julho, quando questionado sobre se Ash viria ou não pro Mortal Kombat 11, é de bom expressa que gostaria de falar sobre isso em algum momento no futuro. Aí a última, que nós até fizemos vídeo sobre isso, foi: Bruce Campbell diz que o júri ainda está decidindo sobre Ash no Mortal Kombat 11, fala sobre disputas contratuais e diz que ele pode ou não acontecer por razões legais. E aí, nós viemos para o dia 1º de setembro, onde o Richard Epcar, que é famosaço aí por dublar o Raiden e o Joker na versão americana do Mortal Kombat 11, estava ali, né, Alanios, fazendo uma livezinha no Instagram, de boa, respondendo as perguntas ali da galera, e teve um cara que foi esperto o suficiente para poder perguntar: então, Richard, nosso querido Bruce Campbell vai estar no Mortal Kombat 11? E vocês vão ver a resposta aí agora. Is Bruce Campbell going to be in... Oh, that's right, Bruce Campbell will be in Mortal Kombat, that's right, he's going to be part of the new package. Cara, eu acho que ele não tem noção do que ele fez ali. Eu acho que não deve ter se ligado, sabe? Tipo, chegar e falar na maior naturalidade do mundo que... Ah, não, é, ele vai estar assim, é, parece que ele vai vir no próximo pacote e tal. Rapaz... Cara, isso foi uma coisa, assim, que me pegou muito de surpresa. Quando o nosso querido Matheus Neves me mandou esse link aí, falando sobre Bruce Campbell ter sido confirmado no MK11, eu falei, não, mentira, isso deve ser fake, não é possível. Quando eu abro o vídeo e vejo o dublador do Raiden falando isso ali, eu falei, mano, o que é isso? O que tá acontecendo aqui, cara? E o contrato de confidencialidade, o que ele tem com a NetherRealm, que ele não pode revelar informações sobre o jogo, aí... Eu até tava discutindo com o Alanios, cara, porque, assim, ele falou numa naturalidade tão grande, ele parecia que podia passar essa informação, mas a gente sabe que não pode. Eu ficaria com 3 pés atrás diante de uma pergunta dessa, e ele simplesmente... Então, meus amigos, ao que tudo indica, nós teremos aí, sim, pelo jeito, Ash Williams aparecendo no Mortal Kombat 11, cara. A não ser que, por algum motivo legal ainda aí, a coisa não aconteça, mas o cara falou com todas as letras que Bruce Campbell estará no Mortal Kombat 11 no próximo pacote. Vamos só esperar para poder ver o que vai acontecer. Mas não para por aí, meu querido Alanios, porque nós temos que mostrar uma outra coisa para essa galera maravilhosa aqui nesse vídeo de hoje, que é o seguinte. Vamos para esse tweet do Ed Boon, onde ele fala hoje, cara, dia 1º de setembro, gravação desse vídeo aqui, ele coloca: eu vejo um tease em nosso futuro. Olha que sacanagem.
bacana. Esse é de bom, entendeu? Ele sabe que a gente tá sem informações há bastante tempo. Inclusive, engraçado, ó, o tweet do Ariel tá logo abaixo aqui do Ed Boon. Respondendo ali. Quem não sabe, galera, Ariel do Combo Infinito aqui, tá? Quem não conhece. Ficou engraçado pra caramba isso aqui. Mas, meus amigos, isso daí indica o quê? Nós sabemos que dia 12 de setembro tem DC Fandom novamente com o Ed Boon participando de um painel lá pra poder falar de Injustice, tanto nos games quanto nos quadrinhos e tudo mais. E ele vai e me manda uma dessa daqui, cara, 11 dias antes desse evento aí. Será que então, na DC Fandom, nós teremos de fato um tease do Mortal Kombat acontecendo ali? Eles vão falar sobre quadrinhos e games do Injustice e tudo mais, mas no meio ali ele pode aproveitar. Então, galera, rapidão, antes da gente começar um papo, veja isso aqui rapidinho. É, ele pode fazer aquelas trollagens igual ele fez no The Game Awards, né? Vai lá, mostra um negócio do Mortal e fala, ai, desculpa, isso aqui não era pra ter acontecido. Pois é, cara, pode ser que isso aconteça de fato. E é curioso, cara, que mais abaixo aqui a gente tem o Douglas DMX colocando uma imagem aqui, ó, da montagem com Milena Takeda, Harley Quinn, Ash, Smoke e Ravi, que é daquele leak que a gente viu lá do DC Fandom, entendeu? Uhum. O cara colocou uma montagem aqui pro Ed Boon dando aquela atiçada. Então, a gente espera ver esses caras aqui que tava naquele leak lá, hein? Não vá nos decepcionar, por favor. E olha só, cara, essa parada do Richard Epcard, né, que acabou revelando aí, sem querer, eu acredito, o nosso querido Bruce Campbell, vai de encontro com o leak do DC Fandom também. Porque o cara tá citado lá. Entre muitas outras evidências que a gente teve do personagem aí, que ele viria para o Mortal Kombat 11. Então, rapaz, só nos resta esperar para poder ver o que vai acontecer aí, né, Lodius? Se ele realmente deu com a língua nos dentes ali, eu espero que ele não se prejudique, porque isso aí dá um problema violento pro lado dele. Pois é, cara, isso é foda mesmo. Ainda mais que ele é um dublador, assim, fenomenal como Raiden e Joker, né, mano? A voz dele americana nos dois personagens ali é incrível, assim, muito boa de fato. A gente sabe que o ator que interpretou o Homem-Aranha lá, no último, Tom Holland, a gente sabe que o Tom ali, ele é um carinha que fala demais, né? E não se prejudicou tanto até agora. Na verdade, não se prejudicou até agora. Então eu espero que eles façam vista grossa em cima disso daí. Você chega e fala, mano, você falou, cara, não era ainda. Não era. Pois é, rapaz, não era a hora, não. A gente vai multar você aqui em alguns milhares de dólares, mas tudo bem. Você continua com a gente. Mas então é isso aí, meus amigos. A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí esse videozinho rápido aqui pra poder informar vocês sobre isso, né? Esse tweet do Ed Boon aqui dando essa atiçada na gente sobre um possível teaser no futuro. Talvez na DC Fandom, quem sabe? Ou até antes, né? Vamos ver. E essa possível vazada aí, rapaz, do Richard Epcard falando que o Bruce Campbell estará no Mortal Kombat 11. Coloquem aqui embaixo nos comentários o que vocês pensam a respeito disso, entendeu? A gente vai adorar ver a opinião de cada um. E não se esqueça novamente de deixar aquele likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Se eu dou uma olhada, um pouquinho esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos.